Ela, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Maria. E hoje, vamos ver se vocês conhecem esse cenário. É do último vídeo, hein? Aqui dentro, esse quarto aqui. Pá, pá, pá. Desse aqui, pra ver se vocês lembram. Aqui. Sim, estamos no mundo da nova série. Eu não sei ainda como que vai se chamar. Eu não sei como que eu ponho. Mas como eu não quero contar a história pra vocês, e eu não quero que vocês decidam o nome, porque senão cada um vai ficar triste, beleza? Aqui, hoje a gente vai dar umas construídas. Eu não vou falar das partes que vai ter, tipo das inferiores, porque eu não quero. Eu vou tentar só falando aqui, tá, gente? Tentar aumentar essa parte. Pera aí, galerinha. Vou ter que pôr, acho que alguma coisa aqui pra vocês não ficarem se desconfiando. Já volto. Voltei, galera. E eu construí isso daqui com essa flor aqui, a peônia. Me desculpe se eu estou pronunciando errado. Isso daqui, não é só porque eu quis esconder aquela parte luminosa. O que vai ter. Aqui vai ser a maior parte onde vai ser passada a história, belezinha? Será que essa. Opa! Spoiler! Ah, não. Tô sem. Não quero dar spoilers pra você. Quero que vocês vejam quando a série começar. Eu falei que o máximo seria mais pra abril, lá pro comecinho de abril, mas não, vai ser mais pro meio. Tipo, lá pro dia 5 eu tô mandando já. Tô mandando bala nas construções, tô chorando. Fiquei um tempão sem jogar Minecraft. E um tempão sem postar vídeo. Me desculpe pela voz de pato, belezinha? É que eu estou rouca. Primeiramente, né? Me desculpe pelas tossidas. Eu acabei de tossir mais um pouquinho. Eu tava pensando em fazer uma chaminé. Deixa eu ver se quebra aqui. Com certeza vai sair lá em cima, né? Sou um gênio da lâmpada, né? E eu acho que eu vou fazer lá fora. Sim, não se preocupe. Eu sei como fazer esses bagulho. Eu sei como que faz, sério. Eu já vi um vídeo do Jazz Ghost. Não sei se vocês conhecem, acho que provavelmente sim. Belezinha? Aí, aqui eu vou em um outro mundo que eu experimento tudo. Eu acho que eu já mostrei aqui em um vídeo quando eu comecei o canal. Vou fazer uma aqui, ó, mais ou menos aqui, ó. Não, eu vou ter que aumentar essa parede. Vou tentar puxar uma pra cá. Então essa parte vai ficar aqui. Beleza? Aí eu quebro essa parte, já pra adiantar. Aqui, belezinha? Aí eu faço aqui, porque eu quero que fique pelo menos um espaço aqui. Beleza? Aqui, galera, vai ser... Aqui vai ter várias coisas aqui. E daqui a pouco eu volto, beleza? Pronto, galerinha, eu voltei. Peraí. Deixa eu só estabilizar, mostrar tudo. Aqui, beleza? Estou aumentando o som. Depois, o próximo vídeo vai ser vou fazer um parkourzinho maroto. Beleza? Oh, meu Deus. O que eu fiz? Eu acho que eu quebrei aqui.
Eu vou vir pra cá. Tá pra cá, na chaminé. Deixa eu ver. Eu vou tentar copiar uma, beleza? Peraí, galera, eu vou pegar os itens e já volto. Pronto, galera. Demorei um pouquinho pra fazer isso. É mais fácil. Só pela aqui pra você ficar vendo. Vou mostrar essa parte aqui que eu não mostrei no último vídeo. Aqui, ó. É bem que isso daqui. Mas eu achei isso daqui andando. Eu tava andando. Eu acho que onde que eu pus a placa. Eu tava andando assim, tipo, pá. Pensei que iria cair. Olha, só falando, nesse daqui não, acho que não tá no Pacífico, sei lá. Eu não sei muito bem. Aqui. Bom, galera, eu vou construir aqui já, ó, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Lembrando, gente, só quem... oh, meu Deus, tô chata. Quando você for construir esse daqui, sempre pôr Netherrack, sei lá, Netherrack. Sei lá como se pronuncia. Porque no outros blocos o fogo vai apagar, porque assim você tem que passar tudo aqui. Bom, é isso aqui. Agora eu vou lá pro outro mundo construir. E só quando depois eu acabar de construir, eu já volto. Ó, galera. Cozinho. Beleza? Nossa, minha voz tá muito voz de pato. Caracoles. Aqui, ó. Aqui não vai ter nada. Ou pode ter. Aqui ficaria pagando toda hora. E fazer um assim aqui. Tipo, fica esse negócio aqui meio esquisito. De boas. Aí aqui eu tô querendo colocar uma história. Tipo, como se fosse de verdade. Vamos improvisar de laje, velho. Aqui temos para hoje. Aqui, ó. Eu vou só guardar tudo aqui. Pegar a tora. Pronto. A minha tora. Fazer meio difícil. Boa. Eu não precisa ter. Tipo, só uma só. Que lugar eu não fiz completamente planejado. Tipo, vai ter que ser aqui. Que saco, velho. Isso eu consegui. Tem que ser olhagem. Isso. Boa. Que eu ia sentar aqui e ver, contar a história. Bom, galera, como eu não tô conseguindo ficar em modo de terceira pessoa, porque meu Minecraft tá bugado. Opa, buguei. Meu Minecraft tá bugado. Eu vou falar tchau desse jeito. Espero que vocês não se importem, beleza? Então, se você gostou, deixa o like e eu rumo a 10.
inscritos, por favor. Só tenho 5, por favor, se inscreve. Falou, você foi, galera. Tchau.